Ó, eu lembro lá em 2013, vendo o vídeo de vocês, lembro que não curtia muito quando falavam mal da AMD. Também eu tinha uns 14 para 13 anos na época. Cara, mas aí que tá, né, cara? Muita gente fala, né? A gente teve várias fases no canal. É porque eu entendo, cara, que essa parada de AMD, Intel, é um negócio que a galera fica. A galera compra um produto e eles viram meio que fã da marca, fã do produto. Eu comprei AMD lá atrás, então AMD é melhor. Eu comprei Intel lá atrás, então AMD é melhor. Ou Intel, ou vice-versa, né? E muita gente vem nessa questão e para conversar, né? Tipo assim, porra, André, mas lá atrás eu lembro que vocês eram fanboys da. Vocês eram fanboys da Intel, ou vocês eram fanboys da AMD, ou vocês eram fanboys do que lá. Cara, eu sempre fui fanboy dos meus testes. Então eu chego aqui nos meus testes e falo, ó, testei aqui o 5800X3D, testei com todas essas placas de vídeo e qual que é o melhor desempenho, qual que é o melhor custo por frame do 5800X3D, né? Aí eu vou lá e acho que o melhor custo por frame do 5800X3D para Full HD é uma 7900 XTX. Por quê? Porque eu tenho os dados disso. Eu tenho aqui, ó, eu tenho a média de frames, eu tenho o custo por frame, eu tenho tudo certinho. Sabe? Tipo assim, é aí que tá. Então, tipo assim, o pessoal fala assim: não, mas vocês são muito fanboys da Intel. Eu falei: irmão, olha quantos processadores tem da Intel no meu banco de dados atual. Olha quantos processadores tem da Intel e quantos processadores tem da AMD. AMD, Intel é um Xeon de 15 anos atrás. AMD. Meu banco de dados atual nem tem Intel. Eu não testei Intel, tá ligado? Então, tipo assim, vem as pessoas e fala assim: ah, lá atrás, lá naquele tempo eu lembro que vocês criticavam muito a AMD. Se a gente criticava muito a AMD na época dos AMD FX, tinha um motivo para criticar a AMD nos AMD FX. Porque a AMD ficou presa nos AMD FX por muitos anos e deixou a Intel nadar de braçada. Um computador de entrada dava para botar um AMD FX. Qualquer computador mediano ou high já era sempre Intel. Isso não era porque a gente não gostava da AMD. Galera, eu vendia muito mais processadores da AMD do que Intel. Se fosse parar para pensar pelo meu bolso, eu ia recomendar somente a AMD naquela época, porque era o que eu mais vendia. Era, sei lá, AMD FX com 1050 Ti, AMD FX com 1060, esse tipo de coisa. Entendeu? Só que os resultados me mostravam que passou dessa placa de vídeo, tô obrigado a botar Intel. E isso acabou com o passar do tempo, me deixou até com muita raiva da AMD. Sabe? Me deixou com raiva da AMD. Por quê? Porque a Intel lançava um processador que era, sei lá, cara, 5% melhor que a geração anterior. Era 5% melhor que a geração anterior. E você fazia o quê? Você não tinha o que fazer, porque ou tu comprava Intel, ou você comprava Intel, ou você não tinha opções. Então, tipo assim, quando a gente tem o meu banco de dados feitos aqui em 2023, né? Full AMD praticamente, né? Quando a gente tem aqui o ranking de processadores, por exemplo, vamos pegar o ranking de processadores e tal. Quando você tem um ranking de processadores, que praticamente tudo é AMD, entendeu? E o pessoal fala assim: não, mas antes vocês eram fanboys da Intel ou fanboys da AMD ou algo do tipo. Cara, no meu banco de. Ó, esse aqui é o banco de dados de 2023, tá? Onde eu fiquei 8 meses, mais de 6 meses para fazer esse banco de dados. Já em 2022, dá uma olhada em 2022. Olha o meu banco de dados do ano anterior. Intel, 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 um Ryzen, Intel, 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 um Ryzen, Intel. Só que eu quero que era. Então, tipo assim, dependendo da fase que você pegou o canal, você viu nós testando mais Intel, nós testando mais AMD, nós testando mais hardware XY ou Z. Nossa, caralho, velho! Até rimou, cara, até rimou. E nesse exato momento, nesse momento que eu vos falo, dia 24 do 7 aqui, eu tenho algumas coisas que eu poderia até mostrar para vocês aqui, ó. Como, por exemplo, esse aqui foi um dos pedidos que eu fiz essa semana, tá? Essa semana eu fiz um dos pedidos. E olha o pedido que tá aqui. Olha que interessante. Vamos prestar atenção aqui. Vamos prestar atenção aqui.
Placa-mãe. Duas placas-mães Z790, tá? ASRock. Um Core i5, um Core i7, um Core i3. Então eu peguei o Core i3 mais fraco, o Core i5 mais fraco, o Core i7 mais fraco. Peguei 32 GB de memória, que dois pentes, ó. Dois pentes de 16, 5.600. Peguei dois SSDs de 2 TB. Tem mais um SSD de 2 TB. Cadê? Cadê o SSD de 2 TB? Tá aqui? Tem mais um SSD de 2 TB que tá aqui. Mais outros de 2 TB que estão chegando já também, tá? Esse aqui foi um dos pedidos, né? Tem outros pedidos, tá? Então, olha só. Vai ter esses três processadores aqui. André, por que você comprou duas placas-mães? André, comprou duas placas-mães. Por quê, irmão? Eu vou falar pra vocês, mas primeiro um anúncio da GVG Mall. Fala pessoal, esse vídeo aqui é um oferecimento da GVG Mall, cara. A maneira mais inteligente e fácil e barata pra vocês comprarem as suas chaves aí do Windows e também do Office, tá pessoal? Basta vocês clicarem aqui nos nossos links aqui embaixo no vídeo, tá? No comentário fixado, tá? E vocês vão ver ali comprando o Windows 10, por exemplo. Basta você clicar em comprar. Na hora de finalizar o pagamento, basta você utilizar o nosso cupom PAPA, que dá 25% de desconto nas suas compras, tá? Depois basta você pegar aquela chavezinha que eles vão colocar ali no site pra vocês, copia ela, entra no menu iniciar aqui no cantinho, escreve SLUI, já vai abrir essa tela de ativação do Windows, cola tua chave ali, clica em ativar, tá tudo pronto, galera. Eu fiz um vídeo específico sobre isso, demorou cerca de 3 minutos pra mim fazer todo esse procedimento, desde criar a conta, escolher o produto que eu queria, fazer o pagamento e ativar o meu Windows, tá? Então, é uma maneira extremamente inteligente que eu recomendo, já trabalho com eles há bastante tempo, então pode levar fé que eu recomendo. Um grande abraço e obrigado a GVG Mall por patrocinar este vídeo. Por que eu comprei duas placas-mães iguais, né? E algumas pessoas devem estar pensando isso, pô, o cara comprou duas placas-mães iguais, não são duas placas-mães iguais. Nananina Don't. Olha o que eu fiz. Olha com um pouquinho mais de atenção. Olha com um pouquinho mais de atenção. São duas placas-mães virtualmente iguais. São duas placas-mães Z790 PG Lightning. Chipset Z790 LGA1700 ATX. A única coisa que muda são as últimas quatro letrinhas aqui. As últimas quatro aqui, ó. Uma placa-mãe é DDR5 e a outra placa-mãe é DDR4. Por que eu fiz isso? Porque eu vou testar DDR4 contra DDR5. Porque como eu acho fundamental, esse é o momento fundamental onde as pessoas vão ficar em dúvida entre sair do DDR4 e ir para o DDR5. Porque tanto a Intel na 15ª e agora os Ryzen 9000 vão usar única e exclusivamente por causa do... Só muda o número, né, André? Na verdade, só muda o 4 pro 5, né? Sim. Obrigado. Nossa, que burro! Ok, obrigado. Mas muda a densidade das memórias, mas vamos lá. Então, tipo, esse vai ser o momento exato onde as pessoas vão ficar muito em dúvida entre DDR4 e DDR5. E eu vou fazer esses testes pra vocês. Eu comprei um kit de 32 GB DDR4 também, que não tá aqui, eu comprei em outra loja. Né? E tem outros processadores chegando. E outra, pra não ficar naquele mimimi, pra não ficar naquele mimimi de André, nesse só tem Intel, André, nesse só tem AMD. Cara, olha que insano. Olha que insano. Olha que legal que vai ser. Então nós vamos testar o 14100F, o 14400F, o 14700F, tá? Isso aqui, DDR4, né? Isso aqui, DDR4. E nós vamos fazer os mesmos testes também, só que com DDR5. Então, duplicou os meus testes. Todos os testes que eu ia fazer acabaram de duplicar. E eu tô pensando... Aqui, DDR5, 5600, tá? Que foi a que eu comprei. Talvez eu compre uma memória 7200 MHz ou algum outro pente de memória. E aí eu tenho que refazer tudo isso aqui de novo. Vai aumentar mais ainda os meus testes, tá? Mas a princípio só a memória DDR5600 ali e tal. Então vai ter um 7800X3D, um 7600X, os 9000 eu não vou colocar aqui porque eu não sei quais vão ser as nomenclaturas exatas, mas eu vou pegar todos os 9000 também. O 5700X3D, tá? O 5600X, o 3600X. Porque eu quero pegar lá de trás. O que eu vou fazer? Eu vou pegar lá de trás aqui, ó.
André, eu tô com um Ryzen 3600, quero trocar pro 5600. Vale a pena? Eu vou ter o resultado pra te dar. André, eu tenho o 5600X. Vale a pena ir pro 7600 ou ficar no 5700? Eu vou ter o resultado pra te dar. André, eu tô com o 5700X3D. Vale a pena ir pra qual processador, com qual placa de vídeo, com qual resolução? Vou ter o resultado pra te dar. Então, nesse primeiro momento, eu vou testar o quê? Vão ser 8 jogos em rasterização, 6 jogos com DLSS mais RTX, mais Ray Tracing, em 3 resoluções, tá? Então, são 8 jogos, são 14 jogos vezes 3, né? Então, vou fazer o cálculo aqui. Olha que louco. Vamos lá, vamos rapidinho. 14 jogos, né? Então são 14 jogos vezes 3 resoluções. São 42 resultados que eu vou gravar em cada processador. Quantos processadores eu tenho para testar? Nesse primeiro momento? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vezes 11. São 462 benchmarks por placa de vídeo. Isso se eu não colocar um Xeon aqui, se eu não fizer alguma outra coisa, tá? Mas são 462 benchmarks. Eu vou colocar pra vocês aqui, trabalhando de 8 a 10 horas por dia, eu demoro 3 dias pra fazer esses benchmarks. São 3 dias da minha vida pra fazer. Só que agora, isso aqui é por placa de vídeo. Quantas placas de vídeo eu vou testar? Entre 18 a 25. Vou botar 25 placas de vídeo. 11 mil benchmarks. E vocês que são membros do canal, isso aqui vai demorar, sei lá, de 6 a 8 meses, né, cara? Porque eu não consigo ficar fazendo todos os dias 8 horas por dia de benchmark apenas. Eu tenho que ficar fazendo edição e outras coisas e tudo mais, tá? Mas, galera, não vai ter mais essa choradeira de só Intel ou só AMD. A gente vai ter um mix legal, a gente vai ter um mix bem legal ali e tal, tá? Já tem pessoas trabalhando pra mim, já tem pessoas ali, sempre num regime CLT, obviamente, né? Fazendo trabalho de edição de vídeo pra mim, fazendo trabalho de procura pauta, fazendo vários trabalhos pra mim. Já teve fabricantes entrando em contato comigo, mas nesse primeiro momento eu não abri parcerias pra ninguém. Eu quero mostrar o meu trabalho primeiro. Eu vou mostrar o meu trabalho primeiro e depois eu vejo se nós vamos fechar alguma parceria ou não. Ou vou ter que vender mais um Bitcoin pra botar nessa brincadeira aí, né, cara? Na verdade, eu comentei pra vocês, né? Nós estamos, nesse exato momento, com um investidor aqui no canal. Nós estamos com um investidor em relação a hardware, tá? Então, vocês vão ficar sabendo mais e mais com o passar do tempo, tá? Então, vamos trabalhar bastante. Vamos criar uma comunidade legal. Eu tô muito empolgado com tudo que tá prestes a acontecer na minha vida. E eu quero falar cada vez, por incrível que pareça, eu quero falar cada vez menos de política e falar mais e mais de hardware. Porque é a coisa que não vai me levar pra cadeia, né? É uma coisa que não vai me levar pra cadeia. Então, bora continuar nossa live aí.